a ação do Roberto Jefferson nesse momento de atirar contra os policiais da Polícia Federal, que foram lá para cumprir ordens. Os policiais chegaram lá e foram recebidos a tiros pelo Roberto Jefferson, braço direito de Jair Bolsonaro. Essa atitude dele, criminosa, violenta, nojenta, é a prova de como funciona o bolsonarismo, né? Eles cometem os crimes, se fazem de vítima, se dizem perseguidos e reagem contra aqueles que tentam agir dentro da lei. Isso vai se repetir bastante. É desse lado que você tá? É do lado dessa gente que você tá? Não é possível mais. Sai fora daí, irmão. Olha pro que o Roberto Jefferson acabou de fazer. Ele é Bolsonaro. O Bolsonaro é isso. Sai desse lado, irmão.